Salve, salve, meus cupinchas! Como muitos de vocês aí sabem, acabamos de receber a nossa temporada 2 aqui no Fortnite. E com essa nova temporada, tivemos a adição de várias coisas novas aqui no game. E como sabemos, a cada update que chega no Fortnite, o jogo acaba ficando cada vez mais pesado. E com isso, vemos o peso nos desempenhos aqui no Fortnite, com muitas quedas de frame, entre outras coisas. E com certeza quem mais sofre por causa desses updates é o console, que como não tem como receber atualização de peça para melhorar o desempenho, acaba sendo prejudicado, diferente de um PC. E assim, o frame no console cai a cada temporada e fica mais instável. Mas há uma solução para isso que já vem sendo discutida há muito tempo, que é o modo desempenho para o console. Que esse novo modo teria como aumentar os frames do jogo ativando essa opção. E nela viria meio que um pacote de coisas para deixar o gráfico do jogo mais baixo. Como uma remoção das texturas de alta resolução que o jogo possui, uma remoção do input lag que tem no Fortnite do console, uma remoção das gramas e na animação desnecessária, e por fim, uma remoção de sombras aqui dos gráficos do console. Pois como sabemos, a sombra é o principal vilão de quem joga em videogame, seja ele novo ou velho. Mas calma lá, pois temos uma solução aqui nesse vídeo. Iremos passar a vocês três configurações de vídeo que você pode aplicar aqui dentro do Fortnite para estar removendo muito a sombra nessa nova temporada. Dicas e configurações que irão servir tanto para quem tem PlayStation 4 ou 5, qualquer Xbox, e também se você utiliza um Switch. Mas antes de irmos pro vídeo, gostaria de te convidar a se inscrever no canal e deixar o like, pois estamos rumo a 200k de inscritos. E caso queira nos dar uma força ainda maior, nos apoie na loja de itens do Fortnite com a tag ProtaGames. É isso e bora pro vídeo. Bom, rapaziada, primeiramente, você irá abrir as configurações de vídeo aí no seu console para irmos para nossa primeira configuração. E chegando aqui, você deve seguir para nossa primeira configuração. O brilho do jogo, iremos colocar ele em 140%. E é muito importante que não aumente muito o brilho do jogo, pois pode ser que cause input lag na sua internet. Então, nunca coloque o brilho no talo, tipo 150%. Agora, vindo para contraste, não utilizaremos essa opção, pois ela também faz aumentar um pouco o delay. Agora chegamos aqui nos modos de daltonismo. E o segredo é o seguinte. Iremos colocar no modo de tritanopia, e a intensidade desse modo iremos setar no 10. Pois assim a gente clareia bastante o jogo, e clareando o jogo, as sombras meio que vão embora. Depois disso, basta só aplicar e pronto. Já imaginou ganhar dinheiro com X-Infinity sem ter que investir quase nada? A Gamefight dá acesso ao maior jogo NFT do mundo por apenas 5 reais, te fazendo economizar centenas de dólares. A empresa está revolucionando o mercado mundial de criptogames, possibilitando o acesso a todos os que quiserem jogar jogos NFT. É rápido, fácil e seguro. Não perca a oportunidade única de ser financiado para ter acesso ao maior jogo NFT da história. Acesse agora mesmo o link na descrição. Agora aqui vai nossa segunda configuração. Iremos abrir novamente a aba de config de vídeo, e vocês irão colocar a seguinte configuração. Brilho iremos colocar no 145%, tá? 145% não é o máximo do jogo, então não tem problema você colocar. Depois iremos pular a opção de contraste, pois também não usaremos nessa configuração. Agora, chegando na aba de daltonismo, iremos colocar no mesmo modo de tritanopia, pois esse modo é muito bom para tirar as sombras do jogo. Ele basicamente é como se fosse um brilho extra que podemos colocar aqui no Fortnite. E podemos aumentar sem medo dele causar input lag ou delay aqui no nosso jogo. Então iremos colocar ele na intensidade 7, pois aqui já está de bom gosto. Se aumentarmos muito, podemos deixar as imagens do nosso jogo muito estouradas. E isso não é nada bom, e aqui gostaria de dar uma dica bônus. Caso queira, ative a distorção de movimento aqui nas configurações. Ela ajuda muito você a ter a tela mais clean aqui dentro do Fortnite. Então vale a pena fazer o teste. Mas vale lembrar que essa opção acaba usando um pouco do desempenho extra do seu console. Então pode ser que seu FPS drope mais do que normal. Mas vale a pena fazer o teste. Agora, chegando na nossa última configuração, iremos colocar o brilho no 135%, não iremos usar contraste, e no modo de daltonismo colocaremos no Deuteranopia 5, pois o Deuteranopia também é um bom removedor de sombras aqui no console. Depois disso, basta aplicar as configurações, testá-las e ver quais ficarão melhor para você.